diante você, um lobo perdido na mata, bicho um primata, diante do fogo, eu faço o seu jogo. Eu sei, eu te assusto, e você me globaliza, eu pra você, uma recente pesquisa. Na sua mesa eu faço o seu jogo, eu pinto com lápis que você me der. No meu campo eu serei Maradona, Garrincha, rei. Eu diante você, um lobo perdido na mata, um bicho, um primata, diante do fogo, eu faço o seu jogo. Eu sei, eu te assusto, e você me globaliza, eu pra você, uma recente pesquisa. Na sua mesa eu faço o seu jogo, eu pinto com lápis que você me der. No meu campo eu serei Maradona, Garrincha, rei. Na minha mesa eu faço o seu jogo, eu pinto com lápis que você me der. No meu campo eu serei Maradona, Garrincha, rei. Boa noite a todos, é o show da noite. Hoje o show da noite começando com Wagner Magalhães. Boa noite, Wagner. Boa noite. É um prazer tê-lo conosco. Foi uma descoberta, aliás, eu não conhecia o seu trabalho, nosso amigo Muriel, que deu o toque. Legal. Uma grata surpresa. Fico agradecido com a lembrança do amigo aí, então muito prazer estar aqui. Pois é, vamos ser fiel de carteirinha, como é que é? Vamos fazer parte do programa? Conversei com você há pouco sobre isso. Tô tendo... Bom, a gente conversa, vamos chegar, né, até o final, vamos ver como é que a gente se desenrola até o fim do programa, né? Vai que eu cometo alguma falha que você já pode, né? Acho que nada. Se pensando bem, eu vou aceitar já, eu acho. Ah, é? É, pra garantir. Vai virar o Tomate? Já. Pessoal do Jô Soares lá, ó. Oh, fico agradecido. Paulista, em Joinville, isso. Desde quando? Desde 91. Mas já sou mais joinvilense, posso me considerar assim, porque vivi a maior parte da minha infância aqui, me desenvolvi como, né? Seu pai que trouxe, músico, né? Como... Que veio pra cidade. Isso, meu pai veio em 91 com a proposta até então inovadora, né? Que era comida em quilo, foi o primeiro restaurante de comida em quilo que Joinville teve. E aí ficamos aí, já viajamos pelo estado, já morei em Itajaí também. Não consegue mais sair, né? Olha, eu até saio, mas eu sou obrigado a retornar. Porque você falou em Itajaí, bons, né? Amigos, bom. Sim, Itajaí também. Morei 2 anos em Itajaí. Fiquei sabendo que temos aqui um morador, né? Um morador, não. Uma pessoa que nasceu na... Nascido e criado, nascido, né? Nascido e criado em Itajaí. Isso. Pois é, você fica comigo até o final do programa? Opa, com certeza. Ok? Obrigado. Então vamos falar aqui com o nosso amigo Claudionei Citadin, itajaiense, mas joinvilense de coração. É isso, Claudionei? Boa noite. Isso, boa noite, Hugo. Prazer estar no seu programa. Quer dizer, essa nova ampliada... Programa da emissora, né? A gente está aqui, sabe... Então é um prazer, só nasci em Itajaí, mas depois, 5 dias após já estava em Joinville, sou joinvilense de coração, sou Jack, estamos... Não torce o Marcílio? Não, nem simpatizo, infelizmente. É? Não gosta das cores azul e vermelho? Prefiro o vermelhinho nosso. Vermelho, preto e branco. Preto e branco, aquela camisa branca com aquela faixa preta também muito bonita. Ah, pelo barco. Amor de Deus. Coisa mais linda do mundo. Tem uma foto no jornal de hoje até falando que o Vasco, o choro de ontem, né? Uma derrota humilhante. Podemos prosseguir o programa, se você quiser. Ah, tá bom. Você não gosta de falar muito disso, né? Eu sou Botafogo, cara. A gente tava ganhando o jogo até o final, até os 45, deixamos o Palmeiras empatar. De propósito. De propósito. Tá certo. Certo, veio o check-in, né? Veio o check-in. Falando em check-in, o Claudionei Citadinho apresenta o check-in, que é um programa de viagens, consultorias de viagem, né? Turismo. Queria te perguntar uma coisa. Como você veio parar aqui na Babitonga? Bem, eu, na verdade, fui convidado por um amigo, o Luiz Veríssimo, para participar do programa dele numa outra TV local. E depois participando... Canal 20, lá, né? Canal 20 da NET, a TV da cidade. E depois a Nilce me deu 5 minutos no programa dela, Pessoas e Lugares.
Então foi lá onde eu comecei a dando notícias em 5 minutos, algumas promoções. Depois aí fiquei sabendo da TV Babitonga e o Elton entrou em contato. Elton Guerra também. Entrou em contato e vamos, quem sabe, trazer para a TV Babitonga? Eu disse, não, vamos ver. Aí mudamos o nome e mudamos também o formato em si do programa. E estamos aqui agora, já fizemos 12 programas e esperamos fazer muito mais no decorrer do próximo ano. Eu acho que o Elton foi o que trouxe todo mundo, né? Porque eu também vim através do Elton. Algum Guerra, né? Vai atrás de tudo, buscar os melhores, ele busca. Bom relacionamento é isso, né? Com certeza. Você não acha? Mas é, para a parte comercial tem que ser assim, né? Exato. Ele tem que ir atrás. Um bom comercial, na verdade, ele tem que estar atento a todos os segmentos da cidade. Então ele vai, pega um, pega outro, cada um no seu segmento. Então o comercial é isso, né? Você fazia no 20 a área comercial? Isso, eu fazia a parte comercial do 20, mas a minha formação, eu sou consultor de viagens. Então o turismo, viagens, é o que eu domino. A área comercial é uma parte que também é bom de fazer, mas eu fazia mais na área comercial das agências de turismo. Pois é, na área comercial eu faço desde o início dos anos 80, porque tudo que a gente faz tem que procurar patrocínio. Como eu fazia rádio, TV, a gente tem que correr atrás, quer dizer, somos um comercial desde o início de carreira, né? É verdade. A gente procura patrocínio para sobreviver. É verdade. Claudinei, fala um pouquinho do programa do Check-in. Bem, o programa veio com o intuito de levar as pessoas a viajarem cada vez mais, trazendo promoções, dicas de viagem. Nossos programas é dividido em 3 blocos e cada bloco a gente tenta colocar um de dicas, outro de promoções, tanto de hotel como de passagens aéreas. E também estamos trazendo agora, em um programa assim ou não, um entrevistado para dar uma opinião, uma dica de viagens, aonde a pessoa ela foi viajar. Exemplo passado, por exemplo, nós trouxemos o Omar Gunning, filho. Ele teve ele já teve no show da noite comigo. Essa vez eu trouxe ele para falar das últimas viagens dele. É porque é uma pessoa que viaja bastante, viaja, né? Viaja bastante. Ele, inclusive, nós falamos muito sobre os Estados Unidos, falamos sobre Disney. E agora eu vou... Ele não está fora nesse momento? Não, não, ele está no Brasil. Quem está fora é o Osni Martins, está fora na Disney. Sim. Mas o Omar está em Joinville e ele participou dando dicas, inclusive, do Canadá. Nós vamos marcar uma nova participação dele para trazer os vídeos e as fotos que ele fez no Canadá. É interessante pegar esse povo joinvilense que viaja bastante, né? Esse é o intuito do programa. Não adianta eu trazer outras pessoas que não viajam. Nós queremos é dar dicas. E a melhor pessoa para dar dica de viagem é aquela que foi viajar, né? Um cruzeiro, um hotel fazenda, um parque. Por que não?